temporada no Brasil até setembro, o grupo Mind Priority apresentou repertório de composições autorais com toques swingados de salsa, funk, baião, shot e samba. José, por que o jazz? Todo mundo gosta. Você viu que muita gente aí começou a dançar, não é? Porque a gente faz uma fusão. Nós fazemos jazz fusion. Aqui tem o latino, jazz latino, o jazz funk, o brazilian jazz, o jazz tradicional misturado, o jazz europeu. Então a gente junta tudo numa coisa só. Você viu que nós temos um ritmo de chachado, de baião. Mas quando está improvisando, a gente não sabe o que vai acontecer. Está improvisando, a gente volta no tema. Isso é o jazz, você não sabe o que vai acontecer. Nós sabemos como é que é a chamada do tema, mas não sabemos o que vai acontecer dentro. Mas a gente sabe como vai acabar. Eu gosto do jazz tradicional americano, eu gosto muito de ouvir, mas você não pode fazer só isso, você fica restrito. Tem gente que gosta, tem gente que fala, é demais para a cabeça, é muita nota, é muito... Então a gente faz isso que você viu. E como é esse jazz do Mind Priority com essa mistura de tantas influências? É aí que está o negócio. Eu, no começo eu tinha um pouco de receio. Será que eles vão entender nossa linguagem? Quando eu conheci a Pamela, foi um clube de jazz. E eu notava que ela mexia quando tocava. E ela fazia passos meio de samba. É, uma coisa assim, sabe? Ela tinha um jogo de cintura. Eu falei, mas ela é uma alemã. Como é que ela sabe? Ela sentia a música. Então é verdade. Quando a pessoa está dançando, você vê que ele sente. Como é que ela fazia ritmo um pouco de chachado no meio? Por quê? Ninguém explicou, ninguém ensinou. Ela dançou sentindo o ritmo. Aí eu comecei a ter a ideia. Eu falei, ah, vamos fazer uma fusão. É que todo mundo... faz um som junto. O jazz, então, é um ritmo, é uma música, é um estilo flexível? É, muito. Eu acho. Hoje eu tenho certeza disso. Antigamente eu tinha receio. Hoje eu tenho certeza absoluta.